Os Anunnaki chegaram ao planeta Terra há milênios e milênios atrás. Criaram os seres humanos por engenharia genética e aumentaram o seu número e a quantidade de naves espaciais cada vez mais. Se você quer saber tudo sobre a teoria Anunnaki e quem é o seu criador, Serharia Sitchin, permaneça comigo neste vídeo que eu vou te contar quem é Serharia Sitchin e o que é a teoria Anunnaki. Sitchin nasceu no Azerbaijão. Ele é, sim, um acadêmico, mas ele é formado em História da Economia. Ele também atuou como jornalista, como, sim, escritor de ficção científica, como ele é considerado muitas vezes. E ele estudou o cuneiforme, a escrita cuneiforme suméria por si só. Seria um autodidata nessa área. Vamos abrir um parênteses aqui para dar contexto. Muitos acadêmicos e estudiosos e os debunkers, né, aqueles que querem derrubar a teoria de Sitchin, o acusam de talvez não saber ler as tabuletas sumérias. Nós vamos ficar em dois lados aqui, né, que nem briga de criança. Sitchin vai dizer, sim, eu sei ler as tabuletas sumérias, eu estudei por mim e eu sei ler. E os acadêmicos vão lá e vão dizer, olha, não dá para ter certeza se ele sabe ler, não estudou isso aqui, né? E aí nós vamos entrar numa polêmica gigantesca aqui também, porque eu também não sou um historiador, não sou um sociólogo, mas eu estudei muito essa temática, através de livros que eu considero fontes confiáveis. Então não dá também para a gente julgar o que é o autodidatismo de Serharia Sitchin com relação à escrita cuneiforme suméria. Inclusive, hoje é uma coisa muito interessante, você mesmo, eu mesmo aqui, podemos estudar a escrita cuneiforme e começar a desvendar esses grandes mistérios. Por que podemos fazer isso? Porque nós temos hoje transliterações, que é transformar aqueles desenhos, né, porque a escrita cuneiforme é diferente das nossas letras, né? Nós podemos ver o que são aqueles desenhos, transformar esses desenhos nas letras ou nas sílabas que eles representam, e depois a gente pode olhar a própria tradução deles, na grande maioria daí para o inglês, né? Para a gente entender mais ou menos o que está sendo dito. Se a gente fizer uma coisa bem organizadinha, assim, pegar uma folha, um papel, olhar o desenho, dizer o que quer dizer aquilo ali, a gente acaba entendendo mesmo. E aí abre-se um universo inteiro de possibilidades, né? À medida em que a gente consegue ler, aí o universo não tem mais limites, né? E dá para não dormir de tanto estudar esse assunto. Então não dá para a gente menosprezar o trabalho de Serharia Sitchin ao não dizer que talvez ele não soubesse ler essas tabuletas sumérias. Mas quem quiser fazer isso pode sim, porque ele não estudou linguística, né? Ele não estudou essa parte da história na academia, ele não teria um diploma para mostrar isso. Se vocês olharem lá na própria Wikipedia, na descrição de quem é Serharia Sitchin, lá consta que Sitchin é um dos poucos acadêmicos capazes de ler as tabuletas de argila sumérias. E eu considero essa frase bastante sensacionalista, porque aí Sitchin não era um acadêmico desta área, né? Eu também não posso me dizer que eu sou um dos poucos acadêmicos que estuda o tema Anunnaki, porque eu não estou no contexto de estudo arqueológico, sociológico ou historiográfico desta área do conhecimento. Então, uma frase assim, para mim que estudei filosofia, né? É uma frase que, se a gente for analisar do ponto de vista lógico, lá do silogismo aristotélico, ela é uma falácia, ela é um exagero, porque Sitchin é, sim, um acadêmico da área de história da economia. Se ele falar da história da economia, está perfeito, mas ele vai falar aqui, então, da Suméria. Então, a gente tem que ter um certo cuidado. Os acadêmicos podem, sim, criticá-los por esse motivo. E eu também acho que é uma frase sensacionalista. Dizer que ele é uma das poucas pessoas, um dos poucos estudiosos que conseguiriam ler estes mitos, estes textos, aí sim é mais claro. Mas apelar para dizer que ele é um dos únicos acadêmicos que conseguem fazê-lo,
já é um exagero de linguagem aqui que não deveríamos cometer. Imagine que isso não deveria estar lá na Wikipedia, para todo mundo ver, né? Bom, e o que é a teoria Anunnaki, então, de Zechariah Sitchin, já que ele é o pai da teoria Anunnaki? Zechariah Sitchin vai nos dizer, então, que há uma civilização chamada de Anunnaki, é um povo extraterrestre chamado Anunnaki, que vive em um planeta chamado Nibiru. Nibiru é um planeta que pertence ao Sistema Solar, mas é um exoplaneta. Nós temos os nossos planetas aqui, que orbitam o Sol, né? E Sitchin vai dizer que a cada 3.600 anos, em uma órbita elíptica, vamos dizer que aqui está o Sol, este planeta vai fazer assim. Ele vai... Deixa eu posicionar melhor aqui. Ele vai sair lá de onde ele está, bem longe. Vamos imaginar que aqui está o planeta anão, hoje Plutão, né? Urano. E ele vai sair lá de trás. Quase não dá para ver a câmera aqui. Ele vai sair lá de trás. E a cada 3.600 anos ele vai se aproximar do Sol aqui. E aí quando ele se aproxima, ele acelera, né, por causa da gravidade, e depois ele desacelera. Sitchin vai nos dizer que esse planeta se aproxima, então, a cada 3.600 anos, e que tinha uma civilização chamada Anunnaki, que viviam neste planeta. Ele também nos conta que a atmosfera deste planeta estava com problemas, como se fosse um efeito estufa aqui na Terra, e eles precisavam buscar uma solução, e a solução era pulverizar ouro na atmosfera. Eles teriam ouvido falar, né? Aí tem uma série de coisas aqui que eu vou pular, é claro, né? Eles descobriram que aqui no planeta Terra tinha ouro e vieram escavar este ouro aqui. Antes deste ponto, Sitchin nos conta, ele usa lá as tabuletas do Enuma Elish, que são as sete tábuas da criação suméria, para definir a formação do Sistema Solar. Ele vai dizer, então, que Nibiru, esse planeta lá, claro que antes dos Anunnaki existirem, em um determinado momento se chocou com outro planeta que se chama Tiamat, que é um planeta abundante em água. Então, deste choque entre Nibiru e Tiamat, surge o planeta Terra. Uma das luas do planeta Nibiru acaba sendo atraída pela órbita da Terra. E o cinturão de asteroides que atualmente existe entre Marte e Júpiter se forma através dos destroços desta colisão. Então, voltando lá à história que estávamos contando, os Anunnaki vêm ao planeta Terra há cerca de 450 mil anos atrás para minerar ouro aqui. Chega primeiro o cientista Enki, o deus cientista extraterrestre Enki, junto a outros Anunnaki, para ver se dava para extrair ouro daqui. Descobrem que dá para extrair ouro, eles fundam uma cidade chamada Érido. Depois, com o tempo, outros Anunnaki vêm ao planeta Terra. Existem os Ijiji, os deuses menores, os deuses que trabalham para os deuses maiores, que são os Anunnaki. Bem empresarial, né? Temos os maiores, que vão só comandar, vão só pensar, gerenciar, discutir, fazer assembleias. E temos os menores, que vão trabalhar para esses maiores. Com o tempo, os menores se revoltam e acabam organizando um motim. Durante este motim, então, eles conseguem o direito de levar essas reivindicações a uma assembleia, fazem as reivindicações a todos os outros deuses Anunnaki, e o deus Enki diz que há uma solução. Tem um outro ser que vaga aqui pelo planeta Terra, que ele já conhece, e como ele sabe que o material genético é compatível, eles podem tentar fazer uma hibridização, misturar, então, o sangue Anunnaki com o sangue, né, com o barro, com o material genético aqui do planeta Terra, e através disso criar um novo ser. Cria-se então os primeiros seres chamados Lulu. Os Lulus liberam então, Deus descansa no sétimo dia, né, liberam então os deuses menores, os Igig do trabalho pesado, mas a vida dos Lulus é muito curta, muito pequena, acontece uma série de problemas. Enlil desloca esses Lulus ao Edim, a um jardim chamado Edim, que teria dado origem ao termo Éden na Bíblia depois, e Enki continua tentando a sua criação perfeita, e ele vai criar, então, outros seres chamados Adapá ou Adamu, que estes, sim, são os seres humanos propriamente ditos, são os primeiros da raça adâmica. Eles conseguem procriar entre si, não necessitam mais, então, dos deuses para a procriação. Enlil não gosta disso, Enlil discorda totalmente de que deveria se estar criando vida, que estão brincando de Deus. Nós temos aí uma entidade
supostamente superior, um mensageiro de alguém que seria acima dos Anunnaki numa hierarquia universal, que conversa com Enki em estados semi-adormecidos, chamado Galzu. Este ser Galzu dá duas dicas aí para Enki. Primeiro, a criação de uma criatura, de um híbrido que poderia substituir o trabalho dos deuses menores. E a segunda é o aviso com relação ao dilúvio para avisar o seu escolhido, Atrahasis. Vamos entrar nesse trecho da história, então. Em que Enlil está muito revoltado com o barulho que os seres humanos fazem, que é muito alto, toda a balbúrdia, todo o problema, toda a confusão que está acontecendo aqui. Já tinham Anunnakis que conheceram fêmeas humanas, então já estava uma confusão aqui. E aí, com a proximidade de Nibiru do planeta Terra, viria um novo dilúvio. Eles votam em assembleia, os deuses Anunnaki, e decidem então que os seres humanos vão morrer, vão acabar com tudo isso aqui, através do dilúvio. Mas Enki recebe então esse comunicado, esse chamado de alguém superior chamado Galzu, e ele avisa então a Atrahasis, também conhecido como Zilzudras, Zilzura, ou Utnapishtim, que consta lá na epopeia de Gilgamesh, né, na 11ª tabuleta, para que construa uma arca, salve a ele, salve os animais, salve tudo o que mais tem por aqui. É a partir deste ponto, então, depois que Atrahasis constrói a arca e é salvo do dilúvio, que os deuses descem, então, ao planeta Terra e concedem aos seres humanos o direito de permanecerem vivos. E dizem, agora nós vamos cuidar de vocês, nós somos responsáveis por vocês, seres humanos. Nós vamos ensinar tudo o que sabemos a vocês. Este é um apanhado geral dos livros das Crônicas da Terra, de Zeharaia Sitchin, e também do livro Perdido de Enki. É um grande resumo, são muitos livros, e a história é gigantesca, para que você saiba quem é Sitchin e o que ele diz, o que é Anunnaki para ele, o que é a teoria Anunnaki.